Rodrigo Ribeiro Soares, de 29 anos, foi morto a tiros dentro de uma lanchonete no município de Gilboés. Dois suspeitos chegaram na lanchonete em riba de uma motocicleta e meteram bala na vítima. Bala, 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 pei, pei. Ao vivo, vamos falar agora com o repórter Danilo Eliezer, que traz mais detalhes sobre esta execução. Boa tarde, Danilo. Oi, Beto, boa tarde. É isso mesmo. Esse caso aconteceu lá no município de Gilboés na noite de ontem. No finalzinho da tarde de ontem, na verdade. A polícia militar ela foi acionada para atender a ocorrência e acabaram isolando ali a área até a chegada da polícia civil para que pudesse recolher o corpo desse homem. O homem foi identificado como Rodrigo Ribeiro Soares, de 30 anos de idade, e ele chegou à lanchonete sozinho, de acordo com as informações preliminares, fez o pedido com a atendente e pouco tempo depois, dois homens chegaram em uma motocicleta. Um deles acabou descendo da motocicleta e efetuou vários disparos de arma de fogo na região da cabeça da vítima. De acordo com as informações que foram divulgadas pela polícia, que ainda está investigando esse caso, pelo menos três disparos de arma de fogo acabou acertando ali a região da cabeça dessa vítima. Ainda de acordo com as informações, os criminosos eles chegaram de capacete. Então, a polícia ainda conseguiu as imagens das câmeras de segurança do estabelecimento, mas não foi possível reconhecer aí esses criminosos, por isso ainda seguem em investigação. A polícia militar ela foi acionada, isolou a área até a chegada da polícia civil, que iniciou ali as primeiras investigações. Após constatar a morte realmente dessa vítima, eles acionaram então o IML do município de Bom Jesus para que pudesse ir ao local remover o corpo e ser levado posteriormente para fazer, então, essa perícia. Beto, o caso ainda está em andamento, mas a polícia trabalha com as suspeitas iniciais de que esse crime tenha envolvimento com o tráfico de drogas. Inclusive, a esposa da vítima chegou ao local no momento que o corpo ainda estava lá e informou à polícia que esse homem já tinha recebido aí algumas ameaças de morte há cerca de um mês antes desse acontecido. E a gente continua analisando as informações, Beto. E qualquer novidade eu trago aqui para você. Mas agora eu volto com você aí no estúdio. Tá bom, Danilo. Obrigado a você. Parabéns pelo seu trabalho, trazendo as informações para a gente aqui.